Oi, pessoal! Vamos dar continuidade à leitura do livro A Divina Comédia, de Dante Alighieri. A gente tinha parado na página 86 do livro, não é isso? Isso mesmo, no canto 13º. Hoje eu vou tentar ler até a página 120. Deixa eu conferir. 121, no canto 18º, tá? Vou tentar ler até o canto 18º, aí eu paro e dou continuidade no próximo vídeo. Bora lá! Página 86, canto 13º. Os dois poetas entram no segundo compartimento, onde são punidos os violentos contra si mesmos e os dilapidadores dos próprios bens. Dilapidadores dos próprios bens. Os primeiros são transformados em árvores, cujas negras folhas as árpias dilaceram. Os outros são perseguidos por cães famintos que os despedaçam. Dante encontra Pedro das Vignes, de quem ouve os motivos pelos quais se suicidou e as leis divinas em relação aos suicidas. Vê depois o senense Lano e o paduano Jacob de Sant'Andrea. Ouve, enfim, de um suicida florentino qual é a causa dos males da sua pátria. Não estava ainda Nesso do outro lado, quando nós por um bosque penetramos dos vestígios de passos não marcado, não fronde verde, mas escura, ramos, não lisos, mas travados e nodosos, não pomos puas como um veneno achamos. Por silvados mais densos, mais umbrosos, do cecina a corneto, a besta brava, não foge, agros deixando deleitosos. Das árpias do bando aqui pousava, que expeliram de estrófade os troianos, vaticinando o mal que os aguardava. Asas têm largas, colo e rosto humanos, garras nos pés, plumoso e ventre enorme, soam na selva os uivos seus insanos. E disse o mestre, convém já te informe, que o recinto segundo vais entrando, onde verás espetáculo disforme, até que ao areal chegues infando. Atenta, e darás fé à narrativa, que fiz ainda lá no mundo estando. Em toda parte ouvi grita aflitiva. Como não via quem assim gemesse, parei e a turvação se fez mais viva. Creio que o mestre queria então que eu cresci, que esses lamentos enviava aos ares uma turba que aos olhos se escondesse, pois disse-me, de um tronco se quebrares, um só raminho ficarás ciente desse erro em que se enleiam teus pensares. O braço estendo então e prontamente vergonha quebro. O tronco assim ferido. Por que razão me arrancas? Diz fremente. De sangue negro o ramo já atingido. Por que me rompes? Prosseguiu gemendo. Assomos de piedade nunca has tido? Fui homem, hoje o lenho que estás vendo. Mais compassiva a tua mão seria, se alma que fosse de um dragão tremendo. Como acha verde quando se incendia, num extremo sestor-se no outro estala, chiando e a umidade fora envia. Daquela árvore assim brotava a fala, e o sangue a minha mão já desprendera. O ramo e entanto o horror no peito cala. Se de antes ele acreditar pudera, lhe torno sábio mestre, alma gravada, o que eu nos versos meus lhe descrevera. Por te ferir sua mão não fora alçada, não crera eu mesmo, e tanto que o induzira ao feito que me pesa e desagrada. Diz-lhe quem foste e as dúvidas lhe tira, o mal te compensando, a fama tua há de avivar no mundo aqui retira. E o tronco, alívio tanto à dor que atua, causais que de bom grado eu já explico, ao triste dai que a mágoa exprima sua. Fui quem do coração de Frederico as chaves tive e usei com tanto jeito, achando e desfechando que era rico. Fui quem do coração de Frederico. Pedro Desvignes, secretário de Frederico II, que se suicidou por ter sido acusada de trair o seu rei. Da fé com quem a mim só rendeu seu peito, no glorioso cargo fui constante. Força, alento exauri, por seu proveito. A torpe meretriz, que a todo instante, ao régio passo olhos venais volvendo, morte comum das cortes mal flagrante. Contra mim ódio em todos acendendo, por eles acendeu iras de Augusto, que honras ledas tornou-me em luto horrendo. Ressentindo-me, então, do mundo injusto, por fugir seus desdéns buscando a morte, comigo iníquo fui eu, que era justo. Pelo tronco em que peno desta sorte, que jamais infiel hei sido, juro, ao rei meu, que houve a glória por seu norte. De vós o que voltar à luz adjuro, que a memória me salve ao nome honrado, que vulnerou da inveja o golpe duro. O vate ainda esperou, pois se há calado. Disse-me, fala se tu mais desejas, e pede-lhe, do tempo és apressado. Tornei, tu mesmo inquires quanto vejas, mas mais convir-me, que eu sinto-me inibido, por mágoas que em minha alma são sobejas. Ele então, se o desejo teu cumprido, por for este homem nobremente usando, te apraza encarcerada a alma ao pedido. Nosso atender, e como nos mostrando, se liga ao tronco o espírito se é factível, soltar-se um dia o vínculo quebrando. Soprou de rijo o lenho, e perceptível, aquele som desta arte nos dizia, resposta breve dou quanto é possível.
Quando os laços do corpo uma alma ímpia destrói por si, do seu furor no enleio, ao círculo 7 minas logo a envia. Na selva tomba e onde acaso veio. E como o seu destino lhe consente, aí qual grão germina de centeio. Vai crescendo até ser árvore ingente, as harpias que a fronde lhe devoram, causam-lhe dor que rompe em voz plangente. Hemos de ir onde os corpos nossos moram, como as outras, mas sem que os revistamos, mor pena aos que em perdê-los prestes foram. Arrastados serão por nós aos ramos, pendentes ficarão nesta floresta, nos troncos em que assim vedes penamos. Ouvíamos ainda a sombra mesta, de mais dizer, cuidando houvesse o intento, eis sentimos rumor que nos molesta. Assim Monteiro, à caça pouco atento, do jarvardo e dos cães ouve o estrupido, e das ramadas o estalar violento. Súbito vejo à esquerda espavorido, fugindo espíritos dois nus, lacerados, ramos rompendo ao bosque denegrido. Ó morte, um clama, acode aos desgraçados, o segundo que tardo se julgava, ninguém, ó lano, os pés tanto apressados. Ó morte, um clama, acode aos desgraçados, já como diz Santa Andréia, morto por Edzelino de Romano. Ninguém, ó Lano, os pés tanto apressados. Lano de Siena, que morreu em Pieve del Topo na batalha entre senenses e aretinos. De topo nas refregas de observava, porém de todo já perdido o alento, numa sarça acolheu-se que ali estava. Corria enchendo a selva em seguimento, de famintas cadelas negro bando, quais alões de cadeia ao todo isento. A sombra homisiada se enviando, a fez pedaços a matilha brava, e logo após levou-os ululando. Então meu guia pela mão me trava, conduz-me à sarça que se em vão carpia, pelas roturas que o seu sangue lava. Ó Jacó, Santo André, triste dizia, podia eu ser-te acaso amparo, certo? Em mim por crimes teus que culpa havia, disse-lhe o mestre quando foi mais perto. Quem és tu que o teu sangue e mágoas exalas, por golpes tantos, de que estás coberto? Tornou-lhe, ó alma que dessa arte falas, e tu que o dano vês, que me separa, da fronde minha agora amontoá-las. Dignai-vos junto à rama que as brotara, na cidade nasci, que por Batista deixou o prisco patrão que da arte amara. Na cidade nasci, que por Batista. Florença, antes de tornar-se cidade protegida por São João Batista, tinha como protetor Marte, do qual restava uma estátua sobre a ponte Vecchio. Sempre pelos efeitos a contrista, e se do Arno na ponte não restasse um vestígio que traça o culto à vista, talvez ela a existência não tornasse, e quem das cinzas que Átila a deixado levantou-a os esforços malograsse. Na minha própria casa hei-me enforcado. Canto 14º. O terceiro compartimento no qual agora chegam os poetas é um campo de areia ardente, devastado por grandes chamas de fogo. Aí estão os violentos contra Deus, contra a natureza e contra a arte. Entre os primeiros está Capanel, que desafia a Deus. Segundo Dante e Virgílio chegam a um regato sanguíneo. Deste e dos outros rios do inferno, Virgílio narra a origem misteriosa. De amor do pátrio ninho comovido, essas dispersas folhas reunindo, a sarça as dei, que tinha a voz perdido. Ao limite dali fomos seguindo, em que parte o recinto com terceiro, onde a justiça horrível está punindo. Para expressar-lhe o aspecto verdadeiro, eu digo que a charneca então chegamos, de plantas nua em seu espaço inteiro. Da dor à selva acerca dos seus ramos, como o fosso a torneia sanguinoso, ali rente com a borda os pés firmamos. O plaino era tão árido e arenoso, como o que de Catão os pés outrora, na jornada calcaram fadigoso. Ó vingança de Deus, quem não te adora? Nos tremendos efeitos meditando que eu próprio olhei que a minha voz memora. De almas nuas eu via enfim do bando, por modos diferentes, torturadas, miseráveis, mesquinhas, pranteando. Jaziam sobre o dorso umas deitadas, outras dobrando os membros se assentavam, muitas andavam sempre aceleradas. Maior turba destas se mostrava, menor aqui prostrada no tormento, maior dor nos lamentos denotava. Largas flamas com tardo movimento, choviam do areal em todo o espaço, qual neve em serra quando é mudo o vento. Na Índia, sobre o exército, já laço, fogos cair, viu Alexandre outrora. No chão ardendo livre de embaraço. Fogos cair, viu Alexandre outrora. Alusão a uma aventura de Alexandre Magno. Que aos pés no solo os calquem sem demora, suas falanges avisado ordena, matá-los um por um, fácil lhes fora. Assim baixava para agravo a pena, lume eterno que a areia se prendia, como a isca, a fagulha mais pequena. Cada qual sem repouso se estorcia, a um lado e a outro os braços revolvendo, a cada chama que do ar chovia. Mestre, falei que vais tudo vencendo, somente exceto a legião furente que em dite a entrada estava nos tolhendo.
Diz quem seja a grã sombra que não sente, ao parecer o incêndio e não domado pela chuva já rápido e insolente, reconhecendo o próprio condenado, que da minha pergunta fora objeto, morto sou qual fui vivo, clama irado, que jove cansa o armeiro seu dileto, de quem tomou fremente o agudo raio para em mim saciar rancor abjeto, que os seus ciclopes sintam já desmaio, de monge belo, na oficina negra, aos gritos bom vulcano acode ou caio. Como fez na peleja já de flegra, que me fulmine de ódio e sanha cheio, no gozo da vingança em vão se alegra. Que os seus ciclopes sintam já desmaio, gigantes com um só olho no meio da testa que fabricavam armas para Júpiter. De monge belo na oficina negra, o vulcão Etna na Sicília. Virgílio, então, com voz, como não creio, lhe ter ouvido sonora e forte, bradou-lhe, Capaneu, pois no teu seio não mitiga a soberba a própria morte, sofre mor pena, igual não há castigo ao que a raiva te inflige desta sorte. Capaneu, um dos 7 reis que sitiaram Tebas. Para mim se voltou, com gesto amigo, falou, dos reis que Tebas sitiaram, foi um, de Deus se declaram imigo. Os crimes seus no inferno se agravaram. Já disse-lhe, as blasfêmias, os furores, digno prêmio seu peito lhe deparam. Vem agora após mim, pelos fervores não caminhes da areia incandescente, da selva ao longo evitas-lhe os ardores. Fomos andando, cada qual silente, até onde jorrar do bosque eu via rubro arroio que lembro ainda tremente. Do bulicame, qual o que saía, das pecadoras em serviço usado, tal pela adusta areia este corria. Bulicame, fonte de água quente, perto de Rom. As margens e orlas são de cada lado, feitas de pedra e assim também seu leito. Caminho ali, notei ao passo azado, de quanto aqui te conhecer hei feito, depois que atrás deixamos esta porta, a cujo ingresso todos têm direito. Não se há mostrada à tua vista absorta, maravilha que iguale a desta veia, em que a flama adurente fica morta. O mestre diz e assim desejo ateia, de rogar-lhe me presto esse alimento, que excitado o apetite a ver anseia. Do mar em meio jaz, ouvi-lhe atento, destruído o país, Creta afamada, com seu rei foi do mal o mundo isento. Alça-se ali montanha outrora ornada, de fontes e verdor, chama-se Ida. Erma está como cousa desprezada. Foi ao filho para berço preferida, de réia que abafava o seu vagido, fazer mandando, grita desmedida. Não entranhas no monte um velho, erguido, está, voltando a Damieta as costas, como espelho, olha Roma embevecido. De Réia, mulher de Saturno e mãe de Júpiter. Nas entranhas do monte, um velho erguido. Símbolo da humanidade, segundo os outros da monarquia, que em princípio boa e reta vai depois degenerando. De ouro faces e frontes são compostas, de pura prata são braços e peito, Enéas do busto as partes são bem dispostas. De ferro extreme tudo mais foi feito, o pé direito exceto, que é de argila, mas o corpo sustém, sendo imperfeito. Salvo do ouro do mais sempre destila, de lágrimas por fendas, crebro fio, que fura a gruta e rápido desfila. Aos negros vales vem correndo em rio, forma estige Aqueronte e Flegetonte, desce depois neste canal esguio, até do inferno fundo aonde é fonte do cocito, o que o rio acaso seja, verás, mister, não é que ora te conte. Se desde o nosso mundo ele serpeja, dize, ó mestre, a razão porque a torrente só neste abismo lôbrego se veja. É circular este lugar horrente, e posto haja vencido extenso trato, descendo tu à esquerda inteiramente. Não has feito ainda ao círculo o giro exato, não revele o teu rosto maravilha, novas coisas em vendo e estranho fato. Ainda eu perguntei, por onde trilha o Flegetonte e o Letes? De um te calas, e do outro a veia é dessa origem, filha. Tornou, muito me agrada quanto falas, da água rubra o fervor, porém salvera, uma dessas questões que me assinalas. Do inferno fora o Letes ver espera, na linfa suas as almas vão lavar-se, depois que a penitência o perdão gera. Disse depois, é tempo de deixar-se, a selva, os passos meus sempre acompanha, pela margem caminho há para andar-se, do fogo ali se extingue toda a sanha. Canto 15º. Prosseguindo os poetas encontram um grupo de violentos contra a natureza. Entre estes está Bruneto Latini, que reconhece o discípulo e lhe pede para aproximar-se dele a fim de conversarem. Falam de Florença e das desventuras reservadas a Dante. Bruneto dá ao poeta ligeiras notícias a respeito das almas que estão danadas com ele e foge para reunir-se a elas.
Por uma dessas margens empedradas, imos. Vapor do rio resguardava das chamas o álveo e as bordas elevadas. Como do mar tremendo a força brava, de Bruges a Cadzant, flamengos fazem os diques com que o mal se desagrava. Ou como o dano à talha que lhe trazem do Brenta as invasões de Pádua a gente, se em Chiarentana os gelos se desfazem. Assim as bordas desse rio horrente, por sua altura e grossura lhes não desce, se não, lhe não desse, iguais quem quer que fosse artista e gente. A selva já distante de nós era, tanto que eu divisá-la não podia, quando os olhos por vê-la atrás volveram. Eis encontramos multidão sombria, que à margem costeava nos olhando como sói caminhante ao fim do dia. Que vai por lua nova, outro encarando, para nos ver os cílios contraindo, qual a agulha o artesano aparelhando. Assim de mira a turba nos servindo, nós servindo, conhecido fui de um que me tratava... Assim de Miratuba nós servindo, conhecido fui de um que me travava da roupa, ó maravilha, repetindo. Quando o seu braço para mim se alçava, atentei-lhe no rosto requeimado, posto que demudado não vedava. Que de mim fosse nas feições lembrado, à sua face inclinando a mão, lhe digo, Messer Bruneto, vós aqui, torvado, Messer Bruneto. Bruneto latino, autor do Tesouro e mestre de Dante. Filho meu, complacente ser comigo, viu Bruneto Latini ora consente, deixando a turba um pouco assim contigo. Tornei, muito vos rogo, e que me assente, convosco se quereis, trazendo ao guia dos passos meus, assentirei contente. Se um momento um de nós me respondia, aqui parasse imóvel um ano cento, pelo fogo ferido jazeria. Caminha, que eu te direi no seguimento, depois hei de juntar-me à companhia dos que pranteiam no eternal tormento. Eu da estrada descer não me atrevia, por ir com ele, mas a fronte inclino, reverente, e falando, prosseguia. Que fortuna, me disse, ou que destino, antes da morte aqui te há conduzido? De quem recebes na jornada? Ensino. Antes de haver da idade o tempo enchido, sobre a terra na vida sossegada. Num vale, respondi, fiquei perdido. Ontem costas lhe dei por madrugada, ele acudiu-me, quando atrás voltava, e me conduz assim por esta estrada. Se bem vaticinei, quando gozava, da Vila Bela glorioso porto, te há de o teu astro conduzir, tornava. Se antes do tempo eu não estivesse morto, vendo que tanto o céu te era benigno, te dera nos trabalhos o conforto. Mas esse ingrato povo é tão maligno, que outrora de Fiesole viera, e tem de Penha o coração ferino. Fiesole, pequena cidade perto de Florença. Em ti, por seres bom, mal considera. É justo que entre acervos sobereiros crescer doce figueira não se espera. Velha fama os diz cegos, sempre useiros. Na soberba, na inveja, na avareza, deles te esquiva, em vícios são vezeiros. Te guarda a sorte de honras tal grandeza, que has de ser dos partidos cobiçado, mas as garras lhes fica longe a presa. Serve em si própria o fiesolano gado, os instintos brutais. Não toque a planta, que ainda haja em tal nateiro germinado. E em que a semente ressuscite santa dos romanos que ali restaram quando teceu-se o ninho de malícia tanta. Se o céu tornei, meus votos escutando, deferisse da vida o lume agora, ainda aos olhos vos raiara brando, que a doce imagem vossa ainda memora, saudosamente o paternal desvelo com que me eis ensinado de hora em hora. Como um homem faz-te eternamente belo, enquanto eu vivo for agradecido ao mundo bem patente, hei de fazê-lo. O vaticínio vosso reunido a outro há de explicar-me, sábia dama, quando a sua presença houver subido. E como a consciência me não clama, sabei que quando a sorte avessa esteja, a todo mal sou prestes que ela trama. O que ouvi não cuideis novo me seja, volva-se a roda como a sorte a lança, lavre a terra o vilão como deseja. Então meu douto mestre que se avança, girando à destra e me encarando, disse, bem compreende quem tem boa lembrança. Não me vedou, porém, que eu prosseguisse na prática, e a Bruneto, os mais famosos, pedi que dos seus sócios referisse. Alguns convém saber, mais numerosos, em silêncio deixar louvável sendo. Mingua o tempo aos discursos copiosos, sabe em suma que clérigos havendo, todos sidos e letrados muito famosos, se mancharam num só pecado horrendo. Vão na turba daqueles desditosos, Acúrio e Prisciano, alguns protervos, se ver quiseres por tal lepra ascosos. Francesco de Arcúrcio, jurisconsulto bolonhês, Prisciano gramático de Cesareia. Olha o que, como que servo dos servos. Por Batiglione foi do Arno mudado e ali deixou seus deformados nervos. Olha o que. Andresa de Mosi, bispo de Florença, de Mosi. Andrea de Mosi, bispo de Florença depois de Vicência.
Não mais dizer nem ir posso ao teu lado, pois do areal já vejo de repente vapor novo surgir afogueado. Não devo andar com bando diferente, o meu tesouro eu muito te encomendo. Nele ainda vivo e rogo isto somente. Voltou-se, e foi tão rápido correndo, como os que correm pelo pálio verde no campo de Verona, parecendo. Mais ser quem vence do que ser quem perde. Canto 16º. Perto do limite do terceiro compartimento do sétimo círculo, os poetas encontram outro bando de almas de sodomitas, no qual se destacam 13 ilustres compatriotas de Dante. Reconhecendo-o, falam da decadência das virtudes políticas e civis de Florença. Chegam depois à orla de outro precipício, onde, a um sinal de Virgílio, sobe voando pelos ares uma figura estranhíssima. Em lugar estava já donde se ouvia rumor igual de abelhas ao zumbido de água que noutro círculo caía. Eis 3 sombras partir vir comovido, correndo de uma turba que passava, debaixo do martírio desmedido. Vinham a nós, e cada qual gritava: detente, por teus trajes se afigura, seres alguém da nossa terra prava. Ah, que chagas nos membros, na figura, o fogo lhes abria, novas e antigas, só recordando eu sinto mágoa pura. O mestre que escutara, não prossigas, cumpre-te, disse, o rosto me voltando, aguardando lhes dar mostras amigas. Não estivesse o fogo dardejando, como o lugar requer te caberia, mais pressa do que estão manifestando. Paramos, renovando a vozeria, um ciclo junto a nós os 3 formaram, em que as mãos cada qual dos 3 unia. Como atletas que nus de olhos se untaram, mas antes de lutar dos adversários, no fraco atentam, no seu prol reparam. Eles, se revolvendo em giros vários, olhavam-me em tal modo colocados, que os colos aos seus pés estavam contrários. Se a miséria em que somos trateados, se o triste aspecto da tostada face te move a desdenhar súplices brados, nossa fama o teu ânimo traspasse, e pois, dize quem és que, ufano, o inferno calcas antes que a vida se finasse. Este, por quem os passos meus governo, escoriado e nu, que ora estás vendo, mas o que o crês no mundo foi superno. Da famosa Gualdrada, o neto sendo, chamou-se Guido Guerra, e foi na vida por esforço e prudência reverendo. Guido Guerra, florentino, combateu em Montaperte. Até Guiaio Aldobrandi, também patriota florentino. Que em seguida me vai por sua voz por seus bons feitos, devera ser a pátria agradecida. Eu que também da pena sofro efeitos. Jacopo Rusticucci, valoroso cavaleiro florentino que combateu também na batalha de Montaperti. Jacopo Rusticucci, fui, da esposa um maior mal causaram-me os defeitos. Se houvesse amparar a chuva pavorosa, Virgílio consentira, eu me lançara entre eles da alma na expansão piedosa. Porém naqueles fogos me abrasara, sobrepujou o temor vivo desejo, que de abraçá-lo súbito me entrara. Não desdém, mas piedade neste ensejo, que não se extinguira, me tem movido. Lhes disse, o padecer em que vos vejo. Tanto que o Senhor meu há proferido, palavras que a presença me indicaram, de almas quais sois neste lugar temido. Da vossa terra sou, sempre exaltaram, meu apreço e o dos que vos conheceram, ações que os nomes vossos tanto honraram. Por meu guia verás esperançado, deixa o fel por doçura permanente, tendo primeiro o centro visitado. Que no teu corpo a vida longamente persista, a sombra disse, dure a fama do nome teu com lume resplendente. Na pátria nossa ainda revive a flama da honra ou do valor que ali brilhara, ou de todo a expeliu ódio que infama? Pois Guilherme Borzieri, que baixara há pouco e vai chorando nesta ardência, cruciou-nos contando o que notara. Guilherme Borzieri, gentil homem florentino. Íncolas novos, súbita opulência, Florença, orgulho e vícios te acenderam, de que tu própria temes a influência. Gritei alçando a fronte, e os 3 que me eram, atentos à resposta se encararam, como se essas verdades lhe proveram. Se tão pouco te custa, me tornaram, sempre aos outros expor teu pensamento, feliz tu, vós estais assaz te honraram. E, pois, voltando à luz do firmamento, se ao fim saíres desta estância horrente, quando lá fui, disseres, de contente, nos olvidar não deixa a humana gente, então rompendo o círculo, fugiram, como se asas tiveram, velozmente. Em menos tempo aos olhos se esvaíram, do que proferir a mim se gasta, logo aos passos do mestre os meus seguiram. Dali distância curta nos afasta, eis da água os sons ouvimos, tão de perto, que a voz forçar para se ouvir não basta. Como um rio que no alvo próprio aberto, em vez nasce e vai para o oriente, ao lado esquerdo do Apenino e ao certo. A Quaqueta se chama da eminente, parte enquanto não desce, mas tomando nome diverso em Forli, de repente. Rebomba e cai pela quebrada, quando acerca-se a São Bento o grão mosteiro, que dar a 1000 puder asilo brando. Assim, desde um penhasco sobranceiro, da água rubra troava alto estampido, que fora de surdez risco certeiro. De uma corda eu me achava então cingido,
com que outrora prender quis a pantera, de pelo em malhas várias repartido, que atirasse Virgílio me dissera, eu descingi-me presto, lhe a entregando, enrolada como ele prescrevera. Então ele à direita se voltando, à distância da borda alcantilada, lançou-a longe para o abismo, infando. Aquela ação não de antes praticada, pensei, há de seguir-se estranho efeito, que do mestre a atenção tem despertada. Quanta cautela deve haver, e jeito, tratando-se com quem vê não somente os atos, mas também o que há no peito. Surgirá, disse o mestre, brevemente, o que espero, o que tens no pensamento. Logo aos teus olhos ficará patente, verdade que pareça fingimento. Evita proferir, homem discreto, sofre desar, de culpa estando isento. Nada posso omitir, leitor dileto, dessa comédia pelos cantos juro, sejam assim de um longo aplauso objeto, que subir por aquele ar grosso, escuro, nadando, vi figura temerosa ao peito mais intreto e seguro. Tal quem desceu pela onda perigosa, a desprender de ocultos embaraços, lá no fundo a fateixa vagarosa. Fateixa, pequena âncora. Subindo, encolhe as pernas, tende os braços. Canto 17. Enquanto Virgílio fala com Geryon, para convencer essa horrível fera a levá-los ao fundo do abismo, Dante se aproxima das almas dos violentos contra a arte. Dante reconhece alguns deles. A cada um pende do peito uma bolsa na qual são desenhadas as armas da sua família. Volta depois o poeta para o lugar onde está Virgílio, que, assentado já sobre o dorso de Geryon, põe-no diante de si, e assim descem ao 8º círculo. Eis a fera que a horrenda cauda enresta, que arneses, montes, muros atravessa, e com seu bafo impuro o mundo empesta. Assim Virgílio a me falar começa, para cercar-se logo lhe acenava, ao marmóreo anteparo que ali cessa. Da fraude o vulto imundo aproximava, a cabeça avançou e o torpe busto, porém, pendente, a cauda lhe ficava. A cara a somos tinha de homem justo, tanto era o parecer benigno e brando, no mais serpe movia horror e susto. Grandes, hirsutos braços dilatando, alçava peito, ilhais, dorso malhados, 1000 rodelas e nós se entrelaçando. Mais cores nos estofos recamados, tártaros, turcos nunca misturaram, nem Aracne em tecidos variegados. Aracne, personagem da mitologia grega transformada por Minerva em aranha. Como os batéis que à praia se amarram, no mar a popa tem, a proa em terra, e como em regiões que se deparam. Sob o voraz tudesco a fazer guerra, embosca-se o castor, assim se via, um monstro à orla que as areias serra. No ar a extensa cauda revolvia, e a venenosa ponta bipartida do escorpião qual dardo se erigia. Até onde a fera atroz jaz estendida. Convém seja o caminho desviado da senda, disse o vate, prosseguida. Descendo, pois, pelo direito ao lado, para o fogo fugir e a areia ardente, passos 10 pela borda, hemos andado. Chegados nós de Geryon em frente, um tanto além, sentado um bando achamos na areia perto desse abismo ingente. Do recinto por teres em que estamos, Virgílio disse, a experiência inteira a sorte vai saber dos que avistamos. Os discursos, porém, filho, à ligeira, entanto impetrarei da fera infanda, que prestar nos seus ombros fortes queira. Só pela borda, como Vate manda, vou do ciclo 7º seguindo dos mestos pecadores em demanda. A dor que brota em lágrimas sentindo, socorre-se das mãos à aflita gente, contra o solo e o vapor que está caindo. Assim, lebreus, durante a calma ardente, dos dentes e unhas valem-se mordidos, de tavões por enxame impertinente. E quando encarei nos rostos doloridos de alguns que os fogos tanto cruciavam, que eram todos achei desconhecidos. Bolsas pendentes dos seus colos estavam, pelos sinais distintas pelas cores, contemplando a seus olhos se elevavam. E vi já me acercando aos pecadores, bolsa na qual em campo de ouro havia azul que era leão dos seus lavores. A vista que já noutra se embebia, em sanguíneo rubor ganso eu notava, que a brancura do leite escurecia. Grávida, azul já dava um que ostentava, broslada sobre cândida escarcela, que buscas neste abismo? Perguntava. Retira-te, se a vida gozas dela, sabe que a sestra mão vitaliano, vizinho meu terá com digna cela. Entre estes florentinos, sou paduano, a todo instante aturdem-me os ouvidos, bradando, ou nobre, venha o soberano. Sabe que a sestra mão vitaliano, usurário paduano ainda vivente. O nobre venha o soberano, o nobre. Giovanni Baiamonte, florentino que tinha como brasão 3 bicos de pássaro. Que os 3 bicos na bolsa traz esculpidos, depois torcendo a boca, a língua tira, qual boi que os beiços lambe, ressequidos. Não querendo mover desgosto ou ira, em que mor brevidade me ordenara, os mesquinhos deixei, assaz ouvira. Disse-me o guia então que cavalgara, o dorso do animal fero e possante, ser forte, a tudo o ânimo prepara. Se desce em tal escada de hora avante, sobe-te ao colo, ao meio irei sentado, que não te ofenda a cauda penetrante.
De quartã, qual doente, que chegado, supondo o acesso, livre estremece, somente ao ver lugar fresco assombrado, tal quando ouvir, meu peito desfalece. Ante o mestre dá-me ou pejo ou alento, bom amo o servo esforça que esmorece. Já sobre a espalda do animal cruento, quero ao vate gritar, Senhor, me abraça, a voz, porém, não corresponde ao intento. Ele que a mente espavorida e laça, em circuito mais alto me animara, sustendo-me nos braços seus me enlaça. E disse a Gerião, vai, Gerião, não sei, vai, mas não para. Em circuitos largos, sem ter pressa, na carga que horas tens, ora tens, nova repara. Bem como esquife que voar começa, manso e manso recua, assim moveu-se, quando ao largo sentiu-se, eis endereça. A cauda onde o peito seu tendeu-se, meneando-a a retesa como em guia, das patas agitado o ar fendeu-se. Feton, quando as rédeas já perdia, ao ver do céu o incêndio ainda aparente, Ícaro, quando lhe cair, sentia. Feton, filho de Apolo, que no guiar o carro do sol precipitou-se. Ícaro, filho de Dédalo, que voando com as asas de cera fabricadas pelo pai, precipitou ao solo. Da cera cada pluma ao sol ardente, gritando o pai, ai filho, erraste a estrada, de pavor não se entraram mais veemente. Do que eu nessa viagem desusada, no ar, quando me vi, quando enxergava, só a cerviz da fera maculada. Contado o movimento ela nadava, que gira e baixa pelo vento eu sinto, que em torno ao rosto e abaixo se agitava. Já ouvia à direita bem distinto, troar da catadupa fragorosa, olhos inclinam ao fundo do recinto. A mente estremeceu mais temerosa, ao chamejar de fogo, ao som de pranto. Encolhi-me ante a cena pavorosa, de que descia então com maior espanto, pelos males que via fiquei certo, a mim se avizinhar a cada canto. Qual falcão que no ar pairava incerto, sem ver reclamo ou cobiçada presa, perdida a esperança ao caçador esperto. Descamba, fatigada e sem presteza, em voltas mil por onde se arrojara, e longe pousa ou de ira ou de tristeza. Tal Gerião, enfim, no mundo para, ao pé da penedia alcantilada, livre do peso já que carregara, sumiu-se como seta disparada. Canto 18º. Bom, pessoal, acho que eu vou parar por aqui. Canto 18º eu vou deixar para a próxima leitura, tá? Próximo vídeo. Eu vou tentar ler da página 121 do livro até a página 162, no canto 24º, tá? Esse aí até o canto 24º, é isso mesmo. Aí, vai faltar o quê? Mais 2 leituras, tá bom? No próximo vídeo, mais 2 leituras, aí eu acabo esse volume aqui, Inferno. Espero que vocês tenham gostado da minha leitura até aqui. Quem não é inscrito, se inscreva no canal, por favor. Deixe um like, comente o que acharam. Dê-me sugestões. Minha mãe estava assistindo a um dos meus vídeos e falou, leia mais devagar, você está lendo muito depressa. E aí eu tentei até diminuir o meu ritmo aqui, tá? Dê-me sugestões, todas elas são sempre muito bem-vindas, tá? Esse canal aqui de todos nós. Muito obrigado a todos vocês. Até a próxima e falou!